Galera, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de Fortnite aqui no canal. Hoje eu trago pra vocês uma dica muito boa pra vocês farmarem win. Então, galera, se você gostar, deixa o seu like, beleza? E se inscreve no canal. Mano, basicamente é o seguinte, galera. Tem um novo modo aí no jogo que dá pra você entrar em squad com seus amigos, ganhar muito rápido, galera. A média de partidas é de 5 a 6 minutos, então você consegue ganhar por hora 10 wins. Então dá pra você chegar até mais de 100 wins por dia se você jogar muito tempo. Se você for um viciado, você chega muito mais de 100 wins por dia, tá? Então, cara, é um modo pra você farmar muita win. Então, se você tem um win rate ruim ou você quer alcançar uma meta de wins aí, isso vai ser muito útil pra você, beleza? Então, cara, se for útil, deixa o seu like e se inscreve aqui no canal, beleza? Lembrando que eu tô em live agora no StreamCraft, galera. Então, se você quer me assistir jogar, quer conversar comigo, entra aí no StreamCraft que eu vou estar respondendo todos vocês, beleza? Então é isso, mano. Fica o vídeo e é nóis, galera. Então, galera, eu tô aqui no jogo agora pra ensinar vocês como farmar o win, beleza? Seguinte, galera, tem que ser nesse modo a fuga, tá? Porque se não for nesse modo, galera, não dá pra fazer o esquema de farmar rápido. Então, com esse modo aqui, vocês conseguem farmar com quase 100% de certeza que vocês vão ganhar, tá? Isso só vai depender da organização do squad de vocês. E a gente vai jogar agora e eu vou explicar pra vocês por quê, beleza, mano? Eu tô com o squad full aqui. E basicamente o que a gente vai ter que fazer aqui é muito simples, cara. Vai fechar uma safe aqui e dentro da safe vai ter as caixas com as lhamas dentro, né? A gente vai, captura a lhama e leva pro carrinho de entrega. Só que pra isso, galera, a gente precisa pegar material, pegar quicando, essas coisas pra ir mais rápido. Porque se os cara quebrar, porque tem que fazer uma torre pra subir no bagulho da lhama. Então, geralmente, galera, é bom vocês pegar bastante material pra subir com proteção a ponte se vocês forem fazer pro carro. Porque senão pode os cara vir quebrar e matar vocês de queda, tá ligado? E a gente vai mostrar agora como que joga e colocar em prática aqui o bagulho, beleza? Mano, só queria lembrar vocês, galera, que a partida aqui dura quase 5 minutos, mano. Então dá pra você farmar literalmente 10 wins por hora. Então se você jogar 10 horas por dia, dá pra você ganhar 100 partidas. E o melhor de tudo, galera, é que caiu a caixa de munição, caiu aqui nesse lugar. E aqui do lado tem uma fenda bugada. Por causa que eu não sei por quê, mas tem uma fenda bugada aqui. Então a gente cai ou torres tortas ou nessa fabricazinha aqui, ó. E já pega a encomenda. No caso aqui a gente vai cair em torres, né? Vamos lá, mano. Vocês não acham melhor cair na fabricazinha, não? Muito pouco loot, não acha Não, não? é muito pouco loot. E torres ainda pode derrubar. Ainda tem kill, tem confronto. Pode pá! Pode pá! Vamos lá, mano. Farmar bem rapidão. Fala tu. Bom, nesse modo também, galera, que só tem arma boa, não tem aquelas armas ruins, tá ligado? Toda arma que você pegar vai ser uma arma boa. Em questão de ser 12 ou não, tá ligado? Vai ser bom do mesmo jeito. Aí, pronto, tô suave já. Só preciso pegar um shield e já era. Tem um shieldão aqui comigo. Tá. Aí, bora? Ou vai demorar ainda pra. Vamos? Bora, bora. Quem tá pegando material aí? Eu posso pegar aqui. Precisava de uma 12. Tem um cara aqui embaixo, velho. Eu já tô com base de material já. Tá, então bora. Pega o shield aqui. Beleza. Aqui, ó. Então deixa eu dar uma Tô atrás de aí. boa já, tô de boa. Toma HS ele. Só bora, só bora. Tem bala de alfa, moleque? Tenho.
Pouca, mas tem. Cara, tem cara aqui, tem cara aqui, mano. Pegou, pegou. Tá. Eu vou matar ele já. Tem mais chegando no fundo, hein? Moleque, aqui é de ferro, mano. Caraca, agora, mano. Comeram o cara. Deixa eu pegar a lhama aqui. Eu já vou construir na ponte. Cadê a lhama? Cadê a lhama? Ah, deixa eu pegar. Aí, peguei a lhama, galera. Essa lhama é o melhor dela, que você ainda ganha shield, velho. Tá ganhando shield. Ó, o cara aqui, Nossa, velho. Tá, real, o cara foi bom. Só bora. Toma aqui, ó, Fala, rapaziada, tem uma péssima notícia pra vocês. Não tem fenda aí? Não, usaram já. Usaram a fenda? Usaram a fenda. Ah, mas galera, pra quem quiser saber, ela fica bem... Aqui, ó, nessa árvore aqui, ó. Nessa árvore aqui, ó. Aqui, ó, nessa árvore, ela fica aqui, ó. Só deu umas artes os caras ter usado. Não, vamos a pé, então. Vem cá, Black, pega a bolinha aqui, ó, pra chegar mais lá. Não, mas eu vou sair usando? Eu vou na frente mesmo? É? É, mas se os caras me deitar? É que você fica mais lerdo com a lhama, aí você é melhor você ir na frente. Beleza. Só bora, vocês têm pad, alguma coisa? Só tem mais uma bolinha, vem cá. Ó o grappler. Nossa, me dropa um grappler, na moral. Olha a bombinha. Dropa, boa. Pega aqui, boa. Ó, eu vou matar esses caras que tá aqui pra trás, aí você passa com a lhama, esses três. Vou lá ver se tem carro. Só bora. Só que eu vou ficar olhando nas costas aqui pra ver se não aparecem os caras. Suave. Aí ele tá ali na frente já, galera. Ali já tá na frente já. A partida não demorou nem 10 minutos e eu já vou ganhar um já. As partidas normais, pra quem não sabe, dura 20 minutos. E é muito mais difícil do que essas, tá ligado? Porque os caras jogam melhor, querendo ou não, quem joga esse modo são pessoas que não sabem jogar muito bem. Então é mais fácil. Jogando solo assim, você tem mais dificuldade. Então se você quiser farmar o win com seus amigos, aqui é o melhor lugar. E só não foi mais rápido porque não tinha fenda, né? É, se tivesse fenda já tinha ganhado já. Deixa eu pular aqui, ó. Já era aqui. Mano, só que eu tô sem... Eu vou subir assim mesmo. Se eu morrer, morri. Sobe com o Kiko aí, tio. Te dropei. Ó, GG. Ganhamos. Ganhei a partida, mano. Ganhei a partida simples assim, velho. Pra cair cratera. Eu acho que a cratera é melhor porque fecha mais pro meio os bagulho, né? Aham. Mesmo que a gente vá a pé, acho que é mais rápido do que a gente pegar a fenda. Bora. Vocês vão dropar no depósito? Não, dropar lá embaixo. Todo mundo cratera? Aham. Tá, acho que não tem loot pros 4 não, mas beleza. Ah, filho, que vem a Patrita então. Tô nem vendo, meu parceiro. Boa. O cara já pegou meu baú aqui, hein? Foi de base já. Patrick, ele pegou a arma. Boa. Olha que tem cara aqui, velho. Tô muito miado, velho. Nice. Tem bandagem aí pra mim, Pedro? Tem, peraí. Tá. Tô me healando aqui.
14? Tem duas. Não. Tô com 11 balas de R, mano. Bem, 12. Não, tô com 0 também. Vou pegar material aqui. Vou pegar os caras aqui em cima. Pegaram material, calma aí. Os caras pegou a lhama já, Pedro. Vocês vêm pra cá. Vamos atrás dos caras. Os caras tirando de 12 nova aqui. Bora atrás, bora atrás. Ó, aqui dentro tem. Tem cara aí dentro? Tem aqui em cima. Mano, eu tô sem shield, eu preciso pegar essa lhama pra pegar shield, mano. Aqui em cima, aqui comigo, moleque. Tem um shieldinho. Tô vendo o cara com a lhama ali, ó. Ó, cuidado, tem aqui em cima do depósito, a gente pode tomar as costas dele. Vou de coisa pra cima desse cara, mano. Tô nem vendo. Quer pegar a lhama enquanto eu cuido dele? Peguei. Peguei a lhama, peguei a lhama. Corre que a gente cuida aqui. Tá, nossa, o carro fechou lá pra torres, velho. Corre junto com ele, Mystic. Deixa que eu... Corre comigo, Mystic. Só mais um, que um eu já deitei. Nossa, velho. Foi, Pedro. Tá muito miado? Foi. Nossa, velho. Errei tudo, mano. Boa! Tem mais um, Luigi. Mano, errei tudo no cara, velho. Nice! Boa bala. Vai que ele tá morto. Matei! Boa! Nossa, tem mais 10 balas, tem mais. Só protege. Curei! Eu vou tentar. Tá. Tem bala de 12, moleque? Tô zero. Calma. Tenho. Pega aí, dropei. Mano, deixa só eu rilar um pouco de vida, na real. Tá muito miado. Tá, tô indo, calma. É um hit. Mano, tá bugado isso aqui, velho. Ah, dá pra construir... Ah, mano, não dá pra construir direito com a lhama, velho. Você fica todo lerdo, mano. É, bem lindo. Calma, reala ele aí. Vem cá, Master, vem cá. Reala ele aí. Deixa a munição de... Ah, errei, se tiver. Boa. Eu tenho fogueiro pra... Nice. Para aqui, velho. Mano, é horrível buildar isso aqui, velho. Mano, eu não tenho bala. Mano, não dá pra me buildar com o cara, velho. Se eu buildar com ele, eu vou tomar um pau, porque eu tô muito lerdo, velho. Mano, não dá, velho. Não tem como não, velho. Tá muito miado. Nice. Tá, já chegou a assistir, velho. Eu não tenho que pegar isso. Ô, oh, alguém tem bala de R? Eu não tenho bala de R. Mano, calma aí, velho. Vou pegar o loot do carinha que eu mato. O problema é rushar com essa lhama nas costas, velho. É o único problema, velho. Por isso que quando vê cara... Toma aí das costas, mano. Mano, vou ver. Ó, tem 3-0, mano. Sei lá, os caras não conseguem ver nós, não. Caraca, tem umas partidas aqui assim, os caras vêm tryhardando mesmo, mano. Tá louco, velho. Ainda mais quando o ano tá por cima, velho. A gente pegou 16 kills, pô. Ó, aqui os caras vindo pra gente. Os caras veio na maldade também, né, velho? Tem mais bolinha aqui, ó. Quem tem bala de Alp? Eu tenho. Mano, vem muito material nesse modo, velho.
Vocês conseguem me alcançar? Consegue, né? Eu fico muito lerdo. Ah, mas já tá chegando na van. Tá ali na frente a van. Toma cuidado na hora de subir. Tá. Às vezes tem uns caras que ficam marcando na maldade, mano. Pegando um pouco de material pra subir em rampa dupla com proteção. Já era. Estravei ali, velho. What the fuck? Aí, bora. Ah, tô quebrando. Entreguei! Nice. Boa, mano. E aí, eu bugado ali de novo. GG, velho. Nossa, velho. Agora eu vou ver a duração das partidas, mano. Vou ver a duração das partidas. Vou fazer um vídeo aqui, acho que demorou bastante. Ó, não, mas relaxa. Calma, ó. Vamos lá no replay. Uma partida um pouco mais difícil durou 8 minutos, velho. Uma um pouco mais difícil, velho. As partidas duram 5 minutos, ó. 5, 6. Então, galera, a partida mais difícil que a gente encontrou durou 8 minutos, tá? A mais difícil durou 9 minutos, na verdade, 8h45, 9 minutos, cara. Então, pra você, pelo menos por hora, galera, você consegue farmar mais do que a média, que é 3 wins no modo normal, porque é 20 minutos por partida que demora geralmente. Então, dá pra gente farmar, se for 10 minutos cada, é uma média um pouco acima, porque dura menos que isso, obviamente. Mas dá pra você pegar 6 wins por hora, galera. 6 wins por hora, isso se durar 10 minutos que não vai durar, então tipo, dá pra pegar muito mais por hora, e é isso mano, tem que aproveitar porque esse modo aqui é limitado, então logo logo vai fechar e vocês tem que aproveitar mano, então junta os squads de vocês galera, e vai farmar esse modo que pega win muito easy cara, então é isso mano, se tiver ajudado vocês, comenta aí embaixo, deixa o like no vídeo, beleza, e é nóis galera.